Fala galerinha BR, meninos e meninas, você aí de casa, sejam todos bem-vindos a mais um guia ou uma dica aqui no seu canal Massivo, beleza? Mas fica ligado que eu volto depois da vinheta e eu te explico qual é. Roda aí! Bom, galera, é o seguinte, essa dica ela pode ser boa, ou de repente ela não pode ser boa. Ela pode dar um dinheiro bom, de repente não pode dar um dinheiro bom. Olha só, pra quem tá começando, quando um servidor abre, a galera entra na muvuca e só quer saber de upar e fazer quest e correr na frente. Eu não, eu sou meio diferente. Enquanto tá todo mundo correndo, eu crio uns 4, 5 Dark Elfos, upo até o level 21 e venho com esse NPC aqui, ó. Aí, eu vi que esse NPC aqui na cidade dos Dark Elfos, olha só. Aí, de repente... Uou, Ratone, eu tô querendo saber, se eu puder me responder aí, se essas quests a gente pode fazer em outras raças, tá ligado? A gente pode fazer essa quest aí... Eu te respondo, eu não sei, o que eu sei é, com os Dark Elfos, se dá pra fazer com outras raças, não sei, mas eu sei com Dark Elf. Então você, prepara um espaço aí, na sua, onde você tem os seus personagens, prepara um espaço, faz a quest e depois deleta o personagem. Então é o seguinte, pessoal, você deixa o teu Dark Elfo no level 21, beleza? Eu aconselho você a fazer um mago. Mago pra mais rápido, sabe, né? Então vamos lá, você vem aqui e fala com esse carinha aqui, o... Como é que é? Velor. Ele vai ter uma quest pra te dar. Aqui. Aqui não tem aquelas facilidades, tudo bonitinho, escritinho, com um scrollzinho brilhando na cabeça do personagem, não. Aqui no Interlude o bagulho é outro. A quinta é aquele Old Lineage 2. Vamos lá. Tá aqui. Certo? Pegamos a quest. A quest se chama... Hello? Tá aqui, ó. Dangerous Seduction. Beleza? Então, ele manda a gente ir pra School of Dark Arts. Então, vamos pra lá. Eu vou dar um corte aqui. Quando a gente chegar... Eu volto. Segura. Bom, pessoal, é o seguinte, eu pensei em já mostrar pra vocês quando a gente chegasse já lá em School of Dark Arts. Mas eu voltei, eu resolvi dar uma voltar um pouquinho, porque olha só, vocês peguem GK pra Swampland. De Swampland vocês vão correndo pra lá, certo? Então, vamos continuar daqui. Galera, não é por nada não, mas vou dizer uma coisa pra vocês, não tem como eu não passar por aqui e não bater aquele saudosismo, cara, do Prelude e do C1. Isso aqui era lotado de Dark Elfo. Não tinha espaço onde você olhasse e não tivesse Dark Elfo upando. Esses zumbi lords não estavam aqui perto, estavam mais lá pro fundo. Já os bates já ficavam mais pra cá, perto dessa estrada aqui. E aqui também era cheio de bates aqui. Cara, nossa, não tem como não bater uma... É incrível, cara. Como é que pode? Laniege é tão grande, e você passa por lugares, é tudo vazio. Cara, podia ter uma porrada de boys aqui, podia ter uma porrada de mob aqui. Aí me transforma aquela porra em Blood Swampland. Ai, pelo amor de Deus. Bom, mas isso aqui é uma dica, não é pra chorar, então vamos nessa.
Eu vou aproveitar para vocês passar um esqueminha também. Isso é um segredinho do Márcio Hattori. Já eu mostro para vocês. A entrada tá bem ali, então eu não tô indo pro lugar certo, doutor. É, eu tinha que bater de frente com a árvore. Olha lá, pessoal, School of Dark Arts. Meu irmão. Não, eu acho que aqui não é entrada. A entrada é lá. Ou ali, ó. É isso mesmo. Eu vou olhar pra baixo e eu vou ver mais ou menos aonde eu estou. E ela, fiz cagada. Fiz cagada, eu vou morrer. Não pode ser. Bom, pessoal, depois daquela vacilada, eu sou um ser humano, né? A gente pode dar uma vacilada de vez em quando. Olha só, vou fazer o seguinte, vai chegar aqui no lugar errado. Vamos pra ali. Entendeu? Que a gente vai cair na escadaria e ali a gente se cura. Entendeu? Pô, eu fui cair perto da porra da aranha. Olha só, galera, todas as aranhas aqui estão com level 15, que tá com nome verde, elas não são agressivas. Mas eu fui cair justamente perto da única agressiva da sala. Vamos lá, cai aqui, viu? Pronto, só esse curando o pão. Eu vou ter que matar umas aranhas aqui, porque preciso voltar pro level 21, né? O dele veio. Pessoal, vocês viram mais ou menos aonde a gente caiu, né? Vamos entrar por aqui, vai ter uma sala logo ali à frente e nós vamos matar um quest monster. O problema é que nessa sala aqui ela pode ver que é tudo agressivo aqui. Então é o seguinte, vamos marcar. Cadê ela? Tá ali, ó, Marquenes, beleza. Eu vou desativar esse Blessed. Tá ali. E pau nela. Ah, merda. Vai que eu vou tomar outra sugada e vou morrer, viado. Tentar fugir aqui, que eu não tô afim de ir. Pronto, pessoal, matamos a Marquenes. É atrás dela que a gente veio. Pessoal, vamos entregar a quest item e vamos saber quanto o NPC vai nos dar de dinheiro, porque eles não dão de ele dá um dinheirinho pra gente, dá um din-din. Bora ver se vai valer a pena ou não. Tem servidores que valia muito a pena você fazer essa quest aqui. Por isso que eu fazia 4, 5 Dark Elf,
saía daqui e terminava com um kk. 1 milhão. Bom, vamos ver, vamos ver. Eu chuto aqui 200k. Se ele der 200k, tá bom. Ô, porra. 100 e pouco? Ah, não valeu, galera. Não valeu, não valeu. Porra, Dex. Porra. Porra, 100k a gente ganha matando, porra. Matando mob. Alguns mob a gente faz 100k, porra. Essa quest não era pra dar isso, não. Era pra dar mais. Essa quest era pra dar mais. Se isso aqui é 7x, essa quest era pra dar em torno de 320k. Em cada quest. 320k. Tá errado isso. E olha que eu falo que eu ganho de causa. Que em tudo quanto é servidor, até no oficial, não dá esse dinheiro. Dá mais. Bom, pessoal. Eu vou deixar a dica aqui. Porque essa dica vale pra qualquer servidor de Lineage 2. Essa quest tem qualquer servidor. Então tem servidor que vai dar um bom dinheiro, tem servidor que não vai dar merda nenhuma, mas a intenção é ajudar você. Falou, galerinha? Se você gostou desse vídeo, deixa aquele like maneiro, aquele like maroto pra nós aí, pra ajudar o canal Massivo. Siga o Massivo no twitter.com/omassivo e faça parte do nosso grupo no Facebook. É, Grupo O Massivo de Entretenimento, onde você pode postar notícias, vídeos. Você tem o seu canal aí no YouTube, tá começando seu trabalho? Vai lá, se inscreve, apresente o seu canal, apresente o seu trabalho pra galera. Todo mundo tem direito aí de mostrar o seu trabalho, de crescer também, beleza? Forte abraço pra todo mundo, fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!